Bom dia, pessoal. Pesqueiro da Lagoa. Gerardão aqui, parece que ferrou uma aqui, hein? Pegou, Gerardo? Opa! É. Ah, moleque! Ó, ó, ó! Ó! Olha que beleza! Ó, olha pra cá, olha pra cá! Ei! Ó! Foi no relinho cor de abóbora, hein? Da pretinha africana. E Gerardo. Tá fácil demais. Até o Gerardo pegando peixe. Ó, mostra pra cá. Ó. Aê, sim, hein, Gerardão? Parabéns. Pesqueiro da Lagoa, hein? 1º de outubro. Vem que tem, vem pro pão, mortadela. Ó, só pega quem pesca, hein? Tchau, obrigado.